Ai, eu não aguento essas coisas não. É por isso que eu pedalo. Por isso é É por isso. que chama Luciano. A minha barriga tá doendo. Adrenalina total. Esse lado até no pedal leve. É por isso que eu pedalo, você não tá entendendo. Luciano é adrenalina. Pois é, já, ué. Isso aí, sabe o que é? É culpa da Delva. Ah, é culpa da Delva? Eu tenho certeza. Ah, é da Delva. A Delva atrás. É, Márcio, entra aí, ó. Olha lá, Delva, é sua, ó. Tô fora. É culpa da Delva. O dia que ela vem, ou é porca, agora é vaca. Ela atrás. Ah, O Luciano tá nos desafiando, hein, velho? Levou nós pra ver se damos conta de encarar os bichos.